Oi, tudo bem? Tudo legal? É isso aí. Então, mais uma vez no programa, falando a história. E essa história da semana vai ser um fundador, um mentor, uma pessoa que chegou aqui no Brasil e fundou, em 1983, a Rede Manchete. Estamos falando extinta Rede Manchete, sim. É uma pessoa que eu tive o prazer de conhecê-la e é uma pessoa que me ajudou muito na carreira artística, na área de produção, que era o finado Adolfo Bloch, que em 83 ele fundou a Rede Manchete, mas ele tem história, que vocês vão ver, desde a chegada dele no Brasil, a primeira gráfica dele, a dona Ana Betti, que foi a esposa dele, o sobrinho dele, Jaquito, a esposa, dona Ana Betti, que era viúva na época, tentou, junto com o sobrinho, que era o Jaque Cambelli, que era mais conhecido como Jaquito, e não conseguiram manter a extinta Manchete e, infelizmente, em 2013 ela ficou extinta. Eles teve que encerrar a Rede Manchete, a extinta Rede Manchete. Vamos falar um pouquinho dessa pessoa fabulosa, sensacional, que para mim foi muito importante, cheguei a conhecê-lo. Tanto é que o Cláudio Ramon surgiu através dele, que foi ele que deu esse ano para mim. E eu fiquei muito triste que ele morreu com 87 anos. No ano de 95. Então acho que é interessante vocês conhecerem um pouquinho da história do Adolfo Bloch. Ok? Por isso eu abro o programa hoje, a homenagem a todos vocês. Fique ligado para conhecer a história dele. Ok? Vamos lá. Preferência do público brasileiro depende de uma boa imagem, de um grande desempenho, pouco desgaste e da garantia de ótimos programas. Meus amigos, hoje é um dia importante para a família Manchete. Como vocês sabem, a nossa riqueza é o trabalho e o otimismo. Para nós, a televisão foi um desafio. Estamos felizes em continuar contribuindo para a construção do Brasil grande. O presidente João Figueiredo confiou em nossa empresa. Para nós, a televisão representa responsabilidade. Estamos produzindo uma programação de alto nível. É um dever mencionar o pioneiro Assis Chateaubriand, homem de grande visão. Apresento minhas saudações à TV Educativa, à TV Cultura, à TV Bandeirantes, à TV Gazeta, à TV Silvio Santos, à TV Record, as emissoras independentes e a Rede Globo de televisão. Meus agradecimentos ao Dr. Roberto Marinho. Nossa amizade já passa de meio século. Deixo com vocês, meus amigos, a Rede Manchete de televisão. Ela está no ar. Thank you.
um mundo mágico. No momento em que os brasileiros ganham mais uma rede de televisão, quero cumprimentar as empresas Block pelo empreendimento. Em primeiro lugar, quero prestar minha homenagem aos Block, pela confiança que sempre depositaram no Brasil. Vindo de outras terras, há muitos anos, Adolf Block já tem mais anos de Brasil do que a maioria de nós. Junto com seus descendentes brasileiros, aqui se integrou. E o exemplo do seu amor a nosso país se retrata hoje, nesta rede de televisão. Ao expressar meus votos de sucesso para a Rede Manchete de televisão, manifesto a certeza de que ela será um instrumento importante na conquista das aspirações de todos os brasileiros, pela contribuição que certamente trará nas áreas da educação, da informação e do entretenimento. Há exatos 15 anos morria Adolf Block. O arquivo especial de hoje relembra o empresário que foi criador da TV Manchete e de um império de comunicações. Em 1922, fugindo da Revolução Russa, os Block migraram para o Brasil e montaram uma pequena gráfica. Na década de 50, já naturalizado brasileiro, amigo do presidente Juscelino Kubitschek e de muitas personalidades, Block criou a revista Manchete. A editora cresceu, mas Block sonhava mais alto. Em 83, foi inaugurada a Rede Manchete de televisão. O império construído por Block incluía parque gráfico, editoras, 5 estações de TV e 42 emissoras afiliadas. Atolada em dívidas, a empresa não suportou os problemas financeiros. Em 1999, a rede mudou de nome e de dono, mas ainda carrega processos não resolvidos pela justiça. Programa de domingo. Oferecimento. O programa de domingo está começando. Infelizmente, começando sem um espectador fiel e ilustre. Adolfo Block já não está entre nós. Ele nos disse adeus esta madrugada. E de hoje, o programa de domingo não pode oferecer alegrias e atrações. É que um vento frio, e cortante, varre passarelas e todas as casas de espetáculos do mundo. Só tristeza e uma saudade difícil de suportar. Saudade que chega a doer. Obrigado por tudo, Sr. Adolfo. E o programa desta noite é mais do que nunca dedicado ao senhor. Muitos amigos continuam chegando aqui ao saguão do prédio da Rede Manchete, aqui no Rio, onde está sendo velado o corpo do Sr. Adolfo Block, presidente das empresas Block. Ao meu lado, o ator José Dumont, que desde Pantanal está na Rede Manchete. Quem foi Adolfo Block? Sr. Adolfo foi, antes de mais nada, um grande negociador. Nós perdemos, talvez, o maior negociador em termos de comunicação no Brasil. Quer dizer, quando qualquer problema acontecia aqui na casa, a gente sabia que tinha alguém para resolver esse problema. Essa pessoa era o Sr. Adolfo. Né? Como importante na comunicação, importante na cultura. Importante, sobretudo, porque é um homem querido, as pessoas gostam do Sr. Adolfo. Né? Nós sabíamos que podia contar com ele para qualquer coisa. A impressão que se tem é que nós estamos... O Sr. Adolfo certamente é um deles. Né? Então, a casa, a gente sempre tem uma ligação afetiva com a Manchete muito grande. E essa figura, e essa coisa sempre aconteceu através do Jador. Ele é uma espécie de mecena, de pai. A classe artística lamenta e lamenta profundamente perder um professor, que sempre foi um amigo e sempre nos deu trabalho e condição e zelo. Enfim, é uma figura exemplar para todos nós. Espero que ele siga na luz dele, no caminho dele, como grande homem que foi, como grande negociante que foi, o grande gerenciador que foi. E gerenciador aí no sentido maior, homem que lida com a arte, com a cultura, que foi essencialmente brasileiro. O senador foi muito ligado ao Brasil. Aqui trabalhou, aqui produziu, aqui viveu, aqui foi amado. Ele sabe, nós queríamos e queremos bem a ele. Acreditar na força do trabalho, transformar desafios em realizações. A trajetória de Adolfo Block é com certeza uma grande lição de vida. Descanse em paz, Adolfo Block.
é a vista da TV Manchete no Rio de Janeiro. É isso aí. E aí, o que vocês acharam? Bom, maravilhoso, né? Eu fico pensando assim, né? Cada semana que o programa entra no ar, eu fico assim, radiando de felicidade, porque as pessoas estão mandando e-mail, estão ligando, dizendo que o programa está muito bom. E muitos estão dizendo que quando começa a entender, o programa acaba. Mas é isso aí, quando é bom, dura pouco, não é isso? O mais importante é que vocês estão aqui com e-mail, com telefone, para dar sua opinião, sugestão. E espero que vocês tenham gostado. Foi muito marcante na época, principalmente as pessoas da antiga, marcou muito. E eu desde já agradeço o coração a vocês, estão nos assistindo, estão apoiando, estão vendo seu e-mail, sua cartinha, seu telefonema, e continuem mandando, tá certo? Porque a gente precisa disso, sua opinião, sugestão, se gostar, ótimo, se não gostar também está ótimo. O importante é que vocês comentem, legal? Até o próximo programa, se Deus quiser.